Gente, eu tô aqui com o Wesley Marruda aqui, o artista aqui. Pedi a ele pra falar alguma coisa aqui sobre o processo aqui da fabricação aqui. E aí, Edmar, tudo bom, meu amigo? Tudo bom, meu amigo. Primeiramente, bom dia. Bom dia a todos aí que vão assistir esse vídeo, né? No seu dia, né? Um bom dia, boa noite, boa tarde. Eu tô agora aqui na Dom Manuel, né? Em Fortaleza. E tô com a galeria de arte aqui. Antes era em Jaguaribara, no interior. E quero mostrar para vocês aqui como é o processo de fabricação das minhas obras de arte. Eu vou mostrar aqui essa escultura que está em andamento, né? Que é um urubu, vai ser um urubu, um abutre. A gente tem que imprimir alguma imagem, né, na internet, para você pegar os detalhes, né? Você percebe, já está ficando parecido. E o corpo, a gente cria aqui também uma estrutura com ferro de construção, as pernas já mais reforçadas. E a gente vai preencher agora com todas essas penazinhas aqui, ó. Aqui já tem mais de 300 penas, né? Pequenas, médias, grandes, até mais de 300 penas, né? Essa é uma das peças médias, mas eu... Uma peça dessa, qual é o... Quanto tempo você... Rapaz, essa peça tem de levar pra... é na faixa de uns 20 dias a um mês para deixar uma peça dessa pronta. Aí tem peças pequenas que a gente também faz, peças simples, mas muito bonita para enfeite, né? Para você botar no estante, você botar no seu quarto. E é isso aí. E o que é que você já tem pronto aí, para dar uma mostrada para turma aqui? Rapaz, aqui na nossa galeria a gente expõe aqui. Essas peças aqui estão disponíveis. Eu tenho esse tubarão aqui, ó, de dá 1,20 m a 1,30 m mais ou menos. Tem essa tartaruga também, tá muito bonita. Essas que são disponíveis. Tem esse camelo. Esse camelo aqui foi uma tentativa que a gente fez para ver se conseguia enviar para o Catar, mas não deu tempo. Não deu certo. Tem umas pequenas, miniaturas, né? Essa motinha que é muito linda, tá aqui toda cheia de detalhes, tem essa, tem outra motinha ali também. Aí essas aqui são peças de encomenda já, que vai pro CIMEC, comemoração de 50 anos do CIMEC. Tanque de guerra, borboleta, avião. E essa coruja? Essa coruja aqui é do seu Deus Maqueróis, dono da Pagmento. Isso aqui foi uma encomenda, deixou aqui por uns dias, mas vai levar. E esse touro? Esse touro que... Esse touro vai para Paraíba também. Vai para Paraíba? Vai com um grande amigo meu, o seu Aleomar. A gente tá com poucas peças por causa que, como são peças demoradas, né? Aí a gente passa um mês fabricando peça pequena, aí faz 5, 6 peças pequenas. Aí às vezes chega um cliente e compra as 6 de uma vez, aí pronto, você fica com a prateleira assim. E aquele dinossauro que tá ali dentro? Ali é uma reforma de um dinossauro, aquela peça vai com a exposição no CIMEC. Esse aqui é um Velociraptor, isso aqui foi uma das minhas primeiras obras de arte que eu fiz, né? Lá na sua cidade? Lá em Jaguaribara. Jaguaribara. Ele foi vendido aqui para um empresário aqui, Fortaleza, na verdade ele é de Aquiraz. E essa peça aqui vai pro CIMEC, vai estar lá em exposição no dia 30 de janeiro. Já estou convidando, lá vai ter um elefante de 3 toneladas, vai ter uma girafa enorme de quase 5 metros de altura, leão, tudo feito por mim. Qual é a cidade? É aqui em Fortaleza, no CIMEC. No CIMEC, né? Isso. Galera, tá todo mundo convidado aí, que quiser dar mais uma olhada nas peças. Dia 30 de janeiro. 30 de janeiro. Né? E o meu Instagram tem todas as peças feita passo a passo, né? @edesmarruda. Se quiser também entrar diretamente em contato comigo, é 88997255585. Aí falar direto comigo. E o endereço aqui em Fortaleza? Dom Manuel, né? Avenida Dom Manuel 725. 725. Passar por uma reforma, um invernizado novo.
E é isso aí, pessoal. Só agradecer, né, o pessoal da TV Princesa Vale News, né? Agradecer a parceria, dizer que continue, compartilhe esse vídeo, sigam, comentem e tudo vai dar certo, se Deus quiser.